Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje pessoal, estou aqui de volta com Antártica 88. Pessoal, eu tô bem curiosa porque eu acredito que a gente vai conseguir chegar ao final nesse vídeo aqui, porque falta só a torre de rádio e o heliporto. Aí eu acredito que o jogo encerra. Então vamos ver. Pessoal, então, eu lembro que eu parei nessa parte aqui, aonde eu não tava encontrando muita saída, só que tá com barulho de monstro, então, enfim, tem monstro lá fora, entendi. Tá aqui, ó, use dinamite para sair das cavernas. Gente, eu não sei como é que faz para sair, porque eu já usei a dinamite. Mas eu não sei se tem algum outro lugar que precise usar também. Então, vou procurar, né? Ai, meu Deus, vai ter bem um monstro aqui, não vai? Aí. Cadê? Ai, meu Deus do céu. Eu não sei nem pra onde que é pra eu ir. Bom, vamos lá. Vou procurar esse lugar aí. Gente, eu tô aqui de volta, ó, na escada, aonde eu desci pro calabouço. Só que assim, aqui fala que é para usar dinamite para sair da caverna. Eu tô aqui, ó. Eu já vim aqui e não tem nada. Eu vou ver lá no outro. Não, acho que eu vim aqui. Aí tem essa caixa aqui que, enfim, não tem nada. E agora eu vou ver se tem alguma coisa aqui. Mas aqui também não tem nada e não dá para usar dinamite. Então, e tá vindo monstros para cá, ó. E eu não tô sabendo. Eu só sei que se eu for para cá, ah, pode ser para cá também, não é isso? É. E aí, para onde? Eu vou por aqui. Aqui tem essa. Eita, que isso? Munição de espingarda, munição de espingarda. Tá, agora eu vou pra cá, não é isso? É isso. Gente, se não for aqui. Mais munição. E assim, eu não vejo nada aqui para usar dinamite. Eita, me prendi ali dentro. Então, eu vou subir e eu vou ver o que acontece, porque em nenhum lugar aqui aparece a dinamite. Será que eu tenho que subir aqui? Só que aqui eu tô voltando para perfuração, eu não tô indo para a torre de rádio. Repare o. Ué, ai meu Deus! Gente! Ah tá, achei que tinha mais ainda atrás de mim. Mas eu fiz certo, ó. Eu saí aqui. Eita, peraí, deixa eu ver se alguém vai chegar perto. Que aí eu mato um de cada vez. Eita, peraí. Tem algum aqui com. Eita, aqui, ó. Tem essas chamas aqui. E ah, esses chamas aí, ele não faz ele deixar de me atacar, né? Então. Ai, gente. Deixa eu colocar mais aqui, ó, aqui então. Ah, não, aqui só tem uma, tem problema. A gente esvazia para encher de novo. Então, agora eu tenho que ir onde? Repare e use o funicular para escapar. Gente, alguém sabe o que é um funicular? Eu tenho que ir aqui? Não. Parece que o motor está quebrado e algo está faltando. Ah, eu vim, consertei. Pelo jeito. Mas e aí? Ah, eu tenho que dar a volta pro outro lado? O outro lado é que tá aberto, é isso?
E aí, apertei o botão. O que que eu fiz? Ah, eu tô escapando de bondinho! Que legal! Vamos pro próximo nível. Ah, pessoal, agora sim, ó. Conseguimos chegar à torre de rádio. Maravilha, olha. E aí, vai ter um bando de monstro aqui. Torre de rádio. Pegue o mapa aqui. Ai, não, não era pra tirar, era pra pegar. E aí, qual que é agora? Repare e use o funicular. Tá bom. Nenhum monstro aqui, não? Repare e use. Torre de rádio. Escutei um barulho estranho, hein? Tem mais nada aqui pra pegar na. Ah, aqui, ó. Caramba, olha o que eu ia deixar pra trás. Olha só o que eu ia deixar pra trás. Puxa vida, aqui não abre, não, né? Não. Tudo certo, tudo certo. Vambora, vamos lá. Consertar esse funicular aí. Opa. Eita, o que que ele tá fazendo com esse? É um rádio ali na mão dele? O que que é isso aqui? Peguei uma dinamite. E peguei uma chave no Snowmobile. De novo, ainda peguei um gravador de voz. Esse móvel é louco. Ele ficou obcecado com o estudo dessas criaturas e nos impediu de destruí-las. Ele atirou em Antonov, Orlov, Popov, me feriu. Popov, Ov, né? Tá. Parece que ele quebrou o funicular. Se você ouvir, atire para matar. Eu perdi muito sangue. Ai, gente, aquele era um gravador e é ele gravando, deixando uma mensagem. Se algum de vocês encontrar essa entrada, você sabe, você deve pegar minha dinamite, explodir a entrada da caverna e do laboratório com amostras. Eita, pessoal. Depois disso, monte o Snowmobile e evacue da torre de rádio. Lembre-se de que o código de evacuação é 117. Não deixe uma única criatura chegar ao continente. Gente, 117, eu vou esquecer disso. Mas enfim. Gente, é muito drama. Encontre uma maneira de escapar. Evacuação de chamadas da torre. Explorar a entrada da caverna. Explodir o laboratório. É opcional, mas claro que eu quero fazer, né? O negócio é como? Eu tenho que ir pra onde? Eu não tenho que fazer nada aqui, não, né? Vamos lá, exploda a entrada das cavernas e o laboratório. Eu só não tenho ainda a mínima ideia de como se faz isso, mas enfim, aqui não tem nada para entrar. Opa! Ai, gente, de novo isso aqui! Eu vou ter que trocar o teclado, peraí. Vamos lá. E tem que destruir. Eu ainda não entendi muito isso não, mas acredito que a gente vai chegar num bom lugar. Bom, eu tô melhor com esse carro aqui do que com esse tanque, né? Do que com o Snowmobile. Opa. Opa, tô chegando em algum lugar. Ah, oi, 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 oi. Cheguei em algum lugar aqui. Veio. Onde é que eu tô? Ah, eu tô aqui bem no cantinho. Ai, gente, isso não é hora de encher nada, não. Falta aquele dali ainda. Tá. Agora eu tenho que trocar de novo o teclado. É, pessoal, eu admito que eu tô um pouco perdida porque eu não vi aquela placa ali. A gente tá onde? Bom, tem que dar um jeito de explodir.
Aqui, ó, heliporto. Tá, mas tem que explodir isso aqui, não é isso? É isso aqui que tem que explodir? A porta está trancada, aparentemente, por dentro. Dá pra fazer alguma coisa com isso? Não. Opa, peraí, tem uma escada aqui. Como é que faz pra subir nessa escada? Não faz, é isso? Gente, tem alguma maneira de subir aqui. Eu imagino que aqui tem alguma coisa. Ai, gente, dá pra pular. Eu acho que... De onde é que surgiu isso? Tem um buraco aqui? Não, né? Ai, gente, então tá, né? Chegamos aqui em cima. E aqui em cima a gente tem que pular ali dentro? Ai, gente. Consegui? Consegui! Gente, tem como salvar, salvar, salvar. Salvar! Sim, quero salvar. Pronto, jogo salvo. Ai, eu vi um negócio brilhando. Esse aqui é um negócio de granada. Vem cá, oi. Granada. O que, que é isso aqui? Nada, tem um cofre aqui. O que, que tem dentro do cofre? Nada. Aqui também nada pra eu pegar. Opa, peraí. O que, que é isso aqui? Colecionáveis. Ih, é, gente. Faltam 3 colecionáveis ainda, hein? Ou seja, eu não peguei todos. Tá. O que, que é isso aqui? Apertei um botão. Heliporto. Ah, eu abri a porta do heliporto. Evacuação de chamada. Chegar ao ponto de evacuação. Tá, mas eu quero explodir a entrada da caverna e explodir o laboratório com amostras. Como é que eu faço isso? Eu tenho que voltar tudo? Essa parte que eu fiquei um pouco confusa. Cadê? A porta está trancada por dentro. Ah, aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Não, como não tem nada? Tá brilhando ali. Pistola. Aqui tem uma escada que não serve pra nada. Gente, o que, que eu faço com isso aqui? Então, é com alguma outra arma aqui. Aí. Não é com isso, não? E com isso? Eu tenho que derrubar a madeira, não? Não. Gente... Não sei o que fazer aqui não, hein? Gente, eu consegui pular pra fora de novo. Que susto. Eu achei que eu não ia conseguir mais sair daqui. Só que agora eu não consigo voltar. E se eu me jogar daqui de cima, eu não vou morrer, não? Ah, me morri não. Só me machuquei feio. Pessoal, eu não entendi ainda essa parte de explodir. Aí, gente, eu não entendi ainda essa parte de explodir a entrada do laboratório. Eu tenho que voltar tudo?
E aqui ele não deixa abrir de jeito nenhum, né? Porque por dentro não abre, por fora não abre. Então, ele, Porto, se eu vir pra cá, eu vou embora, não é isso? E acho que nem dá pra ir a pé. Dá! Então, tá bom, vamos desbloquear. Pronto, pessoal, fomos para o heliporto. Agora eu tô na cabeça porque tem que explodir o laboratório. Como é que faz para explodir o laboratório? Torre de rádio. Eu tenho que vir para cá, heliporto. E aí? Ah, eu já saí, é isso? Não. Nem de longe eu saí. Olha lá. Ah, é o F-Move. Pai, você está vivo? Não, é o pai! Como você pode matar todos os seus amigos? O que aconteceu com você? Eles simplesmente não entendiam como essas criaturas eram únicas. Eles queriam destruir tudo em que eu trabalhava há tanto tempo. Ah, gente, o pai dele é o F-Move. Eu tive que matar toda a equipe para continuar minha pesquisa, você entende? Não, você é louco? Como você pode? Você não me dá uma escolha. Ele vai lutar com o pai? 10, 9, 8, 7. Gente, eu não gosto da contagem agressiva, eu não gosto. O que vai acontecer no zero? Eu tenho que fazer o quê? Eu não quero matar ele. Eu não vou matar. E não entrou a legenda e eu não entendo isso aí, não. Estudei todos os meus hábitos e quase encontrei uma maneira de me comunicar com eles. Estou certo de que eles não são maus e que posso estabelecer contato com eles. Você precisa entender que você e eu devemos o quê? Eita! Gente, agora deu muito ruim. Gente. Gente, deu ruim. Estão me atacando aqui tudo quanto é lugar. Ui! Peraí, muita calma nessa hora. Peraí. Ai, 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 ai. Tem mais alguém atrás de mim? Não, eu tô terminando de matar meu pai, né? Pai, deixa eu botar a arma aqui. Aliás, munição, né? Então, pai. Papai. Então. Tá, agora eu quero ver o que eu preciso fazer aqui. Vamos lá, pegar aqui, pegar aqui. Mais um colecionável, só que falta dois ainda. Gente, eu sei que eu precisaria explodir um bando de coisa. Mas eu não estou achando. Ih, tem um caminho ali pra cima, é isso mesmo? Tem um bando de coisa aqui, ó. Tem um caminho ali, ó. Mas antes, deixa eu ver o que mais tem aqui em volta. Ah, tô deixando um negócio aqui pra trás. Heliporto. Eu posso explodir, ó. Saia da caverna. Mas, olha só, chegar ao ponto de evacuação. Mas eu tô muito curiosa com uma coisa. O que que é isso aqui? Ah, eu tô voltando lá pra dentro. Não, peraí. Aqui eu já não tenho mais mapa. Mas é aqui que eu explodo? Gente, eu não vou saber voltar. Então eu acho melhor eu nem arriscar, né? É, eu não vou arriscar, não. Eu vou me embora.
Aí, já apareceu outro aí, já. Eu acho que eu tinha que explodir, mas eu não tenho certeza se é lá pra cima que eu tenho que explodir. Vamos lá. E aí, gente? Chegou o avião, a gente vai conseguir escapar, isso? Mas sem explodir o negócio? Ah, pelo jeito ele foi salvo, pessoal. Não! Tem um bicho grudado no fundo do... Ai, deu muito ruim. Deu muito ruim. 8 anos após o relatório do filho de Efimov no governo, foi tomada a decisão de enviar uma nova expedição à Estação Antártica 1. Antártica. Segundo Efimov Jr., os diários que ele encontrou na estação não lhe deram descanso durante todos esses anos. Portanto, foi ele quem foi instruído a liderar uma nova expedição e continuar a pesquisa de seu pai. 2 anos depois, a estação militar foi baseada na Antártica 1, onde ele trabalha hoje em dia. Final extra, parabéns. Esperamos que você tenha gostado do nosso segundo jogo. Pessoal, mas eu não explodi o laboratório. Eu tô encasquetada com isso, mas conseguimos chegar ao final. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei e se inscreva no canal, pessoal. Muito obrigada por todo o apoio de vocês. Até o próximo vídeo e tchau!